used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo pro canal e o vídeo de hoje, gente, é organizando a parte de compras, mantimentos aqui da minha casa. Logo estarei fazendo compras, né? Então é melhor a gente organizar, ver o que precisa, o que não precisa, né? E tá uma bagunça, vou mostrar pra vocês, tá bom? Quem gosta desse tipo de conteúdo aí já deixa o like e bora pro vídeo. I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. Yeah, 'cause when we touch is when I really come alive. Don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. When I really come alive. Oh, when we touch is when I really come alive. Oh, ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. Yeah, I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive.
Honestly, I'm running a bit wide. Be brave. We don't need far too much. Just stay brave. Beside me, happy day. Running on the open fields. Yeah. Pronto, gente, já organizei aqui. Graças a Deus, no armário ainda tem compras, né? Não tá totalmente cheio, né? Ainda falta, né? Eu tô vendo aqui que eu não tenho feijão, não tenho arroz, tenho macarrão, tenho farinha de trigo, flocão de milho, tenho farofa, milho, macarrão, molho, aqui acho que tem um pouquinho de arroz, porque no meu pote de mantimento não cabe. Eu acho que é arroz, deixa eu ver. Ah, não, tem arroz aqui. Eu não tenho feijão. Eu não tenho feijão. Se tiver, vai estar ali no pote de mantimento um pouquinho. Aqui tem alguns biscoitos, né, bolachas, né? Tem um fermento, um tá aberto e o outro tá fechado. Tem o chá. Ali tem uma lata de mucilon. Tem o chá, meu chá aqui tá fechado. Ali tem alguns temperinhos que ainda tenho ainda. Café ainda tem um pouquinho de açúcar e tem o filtro. É isso. Ficou bem organizado. É mais fácil agora quando a gente organiza para quando fazer compras, né? Eu ainda acho que eu vou fazer compra esse final de semana, não tenho certeza ainda. Mas aí tá organizado, né? Agora que eu organizei essa parte de mantimento do armário, eu vou organizar a geladeira. Me always. Be brave. We don't need far too much. Just stay brave. Beside me, happy days. Running on the open fields. Yeah. Take on me, I'm worth your wide. Honestly, I'm running a bit wide. Be brave. We don't need far too much. Just stay brave. Beside me, happy day. Running on the open fields. Yeah. And I believe you when you say that this is never gonna change. Say what? Gente, agora eu tô aqui na geladeira, que eu vou conferir na geladeira também, né? O que tem de compra, o que eu preciso comprar e o que eu não preciso comprar. E tá imunda, tá suja, suja, suja. Então eu vou tirar tudo. E aqui eu já tirei, ó. Agora eu vou tirar aqui na porta, né? Aí eu vi que eu tenho alguns ovos, tem alguns queijo, né? Mostarda. Aí eu vou conferir direitinho. E bora limpar essa geladeira. Say would you like to spend your days with me or be brave? We don't need far too much. Just stay brave. Here beside me, we're happy days. Running on the open fields.
wanna drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Gente, terminei aqui de limpar, olha, limpinha a geladeira. Agora eu vou começar a organizar e ver o que eu tenho na geladeira. O que eu preciso comprar quando eu for fazer compras, né? Aqui eu ainda vou organizar ainda, mas aqui o gavetão eu já limpei, ó, tá limpinho, tava tudo sujo, vocês viram, né? Graças a Deus, gente, eu tenho bastante legumes aqui na geladeira, ó. Tenho batata doce, chuchu, cenoura, aqui é beterraba, batatinha, limão e inhame. Olha, graças a Deus, viu? De parte de legumes, tá ok, né? Vou precisar comprar, acho que só verdura mesmo, couve, né? Salsinha, cebolinha, alface. E agora eu vou começar a organizar essa parte de dentro aqui. Gente, já limpei aqui o freezer também. Tadinho, o freezer tá só pela misericórdia, né? Aqui na porta, esse aqui é um copinho que tem uns cubinhos assim de gelo pra... aqueles gelinho artificial. Eu coloco aqui dentro desse copinho pra não ter cheiro nem nada. Aqui tem um pedacinho de bacon, ervilha congelada, seleta de legumes congelado, um saco de batata e hambúrguer. No freezer só isso, ou seja, preciso comprar mistura, preciso comprar carne, né? Mas aqui na geladeira eu coloquei para descongelar, né? Para janta de hoje e o almoço de amanhã, que é sexta. Porque aí no sábado que eu vou fazer compra, né? Aí que eu vou começar a comprar as misturas, as coisas que tá faltando. Vou mostrar a geladeira para vocês agora. A geladeira, ó, tá limpinha, gente. Nossa, como que é bom, né? Vou mostrar a porta primeiro e o que tem. Ó, tem os ovos, né? Maionese, requeijão, azeitona, creme de leite. Tem um refri ali, gente, olha. Como é que chama? Ketchup. Aí aqui tem os frios, calabresa. Aqui tem o meu temperinho pronto, que eu já deixo já trituradinho na geladeira. Leite, algumas frutas. Manteiga e margarina. Aqui, ó, eu deixei aqui carne de panela descongelando, né? Tirei do freezer e coloquei aqui pra descongelar. E aqui eu tenho bisteca também, ó, pra descongelar, né? Aí eu vou fazer pra janta e pro almoço de amanhã, né? Aqui eu tenho, como é que chama? Hortelã. E é isso, gente.